Boa noite. Beleza? Tudo jóia? Deixa eu falar com você, não é porque você tá com a moto dessa potência que eu vou fazer esse barulheiro aí e avançar o padrão, entendeu? Não, senhor, não avancei o sinal não, só acelerei a moto, é esportiva, a moto faz barulho, eu peço desculpa. Ali é para, ali, ó. Vai lá, asa assim, some, senhor. A polícia vai querer me parar, cara. Olha lá. Parou, ó. Na mão, né? É. Na mão. Boa tarde, meu amigo, tudo bom? Tá com a documentação aí? Tô com a documentação aqui. Posso descer ou fica aqui mesmo? Pode ser? Desce aí, Raul. Aqui. Vou tirar o capacete, certo? Amigão, vem. Documentação não tá de boa, mas. Vixe, Maria. Vamos, sobe aí. Sangue de Cristo, mano. Pagou de doido. Opa, tudo bom? Que foi, mano? Que foi? É assalto? Quer fazer graça? Não! Fazer graça? Não! Pra ver tua graça? Tô gravando, mano. Eu tô gravando pro YouTube. É seu pai. Pra começar. Desculpa, senhor. Desculpa. Sua documentação? Tá aqui. Tô gravando pro YouTube. Parabéns. Oi? Parabéns. Desculpa, eu não vi. Não precisa ter visto, não. Oi? Não precisa ter visto, não. Eu vi o senhor. Não, tudo. Não, tudo bem. Desculpa. Mas o que aconteceu? Que eu fiz alguma coisa? Vou já explicar pro senhor. Desculpa. Aqui, ó. O senhor quer a moto? Tô com a moto. Não vi, senhor. Tá longe. Tô longe pra caralho. Vou mandar a localização pro senhor. Se o senhor puder vir aqui. Tá ok, vou mandar a localização pro senhor. Meu Deus do céu. Como que o senhor passou lá na operação? Não, não vi. O senhor não viu a operação? Não. André Araújo, Aleixo. O senhor passou? Não, eu tava gravando. Uhum. Se o senhor quiser, pode ficar à vontade pra gravar. Não, mas eu tava gravando pro canal, eu tava começando. Mas é um bom conteúdo a mais pro canal. Putz, caramba. Não é problema, não. Desculpa, mano. Meu Deus do céu. Tá aí, tá tudo certo. Ele já ameaçou ainda mais aí, que ela tava com problema com ele. Você avançou no mínimo, eu contei. Dois mais ou menos. Você sabe disso? Esse daqui de trás foi o segundo.
outro final, a linha da torre. Entendi. Aqui, agora que tu caiu, você fudeu, tu tá com onda aí. Documentação tá com quem? Tá com uma macebo, machado. Não, mas eu não vi. Desculpa. Não foi por mal. Não, não foi por mal. Juro que sim. Oi? Boa tarde, tudo bom? Documento do senhor e do veículo. Pegou? Ai! Põe SP no canal lá, Lu. Yeah. Eu vou tirar a chinelinha aqui, né? Porque é boiado. E é isso aí, rapaziada. Tá ligado, né? Aquele enquadro não pode faltar. Aqui no Guarujá, esse moleque é chave. Ainda bem que nós lembrou de tirar o chinelo, mano, quando sair, porque aqui é embaçado mesmo.